Ah, velho! Qual é? Nice, viado. GG aí. Mata o cara aí, viado. Claro que mato. Não! Ah, capacete de merda! 10 de life. Hey man, good fucking game. You kicked ass. Oh my god. Well done. Well done. Capacete de merda. Ah. Damn it, you. Porra, clã, último de novo, clã. Fiz tudo de novo.